e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constata na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência agradece que a presença dos excedentes do concurso da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, que se faz presente aqui no plenário, lembrando que o PL aqui solicitado, acredito que aqui nesta comissão há o apoio de todos os parlamentares, o PL iniciativa do deputado Antônio Carlos Arantes, e nós só estamos aguardando o presidente da Assembleia, a quem é a única pessoa que compete pautar a matéria em plenário. Então é bom que vocês tenham esse esclarecimento. O único parlamentar que pauta a matéria em plenário é o presidente do poder. Portanto, estamos aguardando que o presidente Agostinho Patrus paute a matéria para que a gente possa se manifestar em plenário. O deputado João Leite, inclusive, informa que o seu parecer da própria lei orgânica da Polícia Civil, ele pediu até para que eu pudesse deixar aqui um adendo que ele fez, o seu parecer. Então, apenas para que os excedentes tomem conhecimento, o zelo do relator, ilustre deputado João Leite, no artigo 48, substitutivo número 2, onde constava, no parágrafo 2º, que o candidato não classificado dentro do número de vagas definidas no edital será considerado reprovado no concurso público. O deputado, no seu parecer, excluiu o parágrafo para que realmente os excedentes pudessem ainda ser aproveitados. Então, é bom que vocês saibam disso, da preocupação, inclusive, do deputado João Leite, relator da matéria. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constada na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa a primeira fase da ordem do dia e compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Sobre a mesa, requerimento do deputado Bruno Engler, que seja apreciado em primeiro lugar o PLC 64 de 2021. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a própria permanência com 50. Aprovado. Presidência suspende os trabalhos por 5 minutos para entendimento entre os membros da comissão. Estão suspensos os trabalhos. Considerando a falta de pressupostos regimentais e o requerimento do deputado Bruno Engler, o presidente submete o requerimento para retirada de pauta do PLC 64 para que os deputados possam envidar esforços buscando o entendimento da matéria. Em votação, o requerimento de retirada de pauta do PLC 64. Os senhores deputados e a deputada que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovada a retirada de pauta. Presidência suspende os trabalhos para finalizar na reunião. Na última reunião, havia distribuído o parecer em avulso. Considerando os entendimentos aqui realizados entre os membros da Comissão de Segurança Pública, a presidência passa a palavra ao ilustre relator, deputado João Leite, para a apresentação do seu parecer. Obrigado, presidente. Considerando as tratativas aqui com a deputada delegada Sheila, o deputado delegado Eli Grillo, deputado Bruno Engler, com Vossa Excelência, agradecer muito os nossos consultores, assessoria da comissão também, e todos que se envolveram para podermos elaborar um novo parecer, que eu passo a leitura do mesmo a partir de agora. Este é o parecer, senhor presidente, senhora deputada, senhores deputados.
De autoria do governador do estado, projeto de lei complementar em epígrafe, encaminhado por meio da mensagem número 140 de 2021, altera a lei complementar número 129 de 8 de novembro de 2013, que contém a lei orgânica da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, Polícia Civil de Minas Gerais e o regime jurídico dos integrantes das carreiras policiais civis e aumento quantitativo de cargos nas carreiras da Polícia Civil de Minas Gerais. A proposição foi distribuída às Comissões de Constituição e Justiça, de Segurança Pública, de Administração Pública e de Fiscalização Financeira Orçamentária para receber parecer. O projeto foi analisado preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade da matéria na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Nos termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, foram anexados à proposição os projetos de lei complementar números 36 de 2020 e 51 de 2020 por guardarem semelhança entre si e por tratarem de matéria de iniciativa privativa do governador do estado. Vem agora o projeto a esta comissão para receber parecer quanto ao mérito nos termos do artigo 192, combinado com o artigo 102, inciso 15 do Regimento Interno. Durante a discussão do parecer em reunião realizada em 18 de 5 de 2022, foram acatadas propostas de emendas da deputada delegada Sheila e do deputado delegado Eli Grillo, bem como promovidas outras adequações por este relator. A proposição em estudo visa alterar a lei complementar número 129 de 2013, portanto, a lei orgânica da Polícia Civil de Minas Gerais, o regime jurídico das carreiras policiais civis e o seu quantitativo de cargos. Em sua mensagem, o governador do estado esclareceu que o projeto de lei complementar busca aperfeiçoar a organização interna da Polícia Civil de Minas Gerais. Disse que nos últimos 10 anos ocorreram avanços relacionados às temáticas da tecnologia e da gestão que merecem repercutir em aperfeiçoamentos institucionais. Destacou a criação do Conselho Estadual de Modernização Administrativa, o SEMA, por meio do decreto número 47.918 2020 e do seu primeiro comitê gestor exclusivo para a modernização da Polícia Civil, informando a incorporação ao projeto em tela de seus estudos envolvendo uma polícia judiciária investigativa de alta qualidade. Ressaltou que as alterações propostas buscam permitir à Polícia Civil de Minas Gerais o desempenho de suas funções com maior eficiência e qualidade, com ganhos ao bem-estar dos mineiros. A Comissão de Constituição e Justiça, em seu parecer, não encontrou óbice à juridicidade, à constitucionalidade e à legalidade da proposição. No entanto, apresentou o substitutivo número 1, a fim de aprimorar a proposta e corrigir aspectos relacionados à técnica legislativa, bem como acolher o conteúdo de 2 emendas sugeridas no decorrer das discussões. Quanto às proposições anexadas, asseverou que o PLC número 36 de 2020 trata de tema de responsabilidade civil, afeta a competência da União, artigo 22, inciso 1º. E o PLC número 51 de 2020, não obstante a importância da medicina veterinária para algumas hipóteses da perícia técnica, invade o âmbito da discricionalidade do Executivo em estabelecer os requisitos para ingresso na carreira de médico legista. No tocante ao mérito do projeto sob a ótica da segurança pública, é importante destacar inicialmente que a Polícia Civil de Minas Gerais é órgão essencial à segurança pública, à realização da justiça e à defesa das instituições democráticas, exercendo um relevante papel social em conjunto com os demais órgãos do sistema de justiça criminal. Nesse sentido, é fundamental que a legislação vigente acompanhe os avanços ocorridos ao longo dos anos, ajustando-se às novidades e acolhendo as necessidades que se apresentam com o tempo, de maneira a permitir certa flexibilidade às instituições, o que se traduz em ganhos em eficiência, eficácia e efetividade, tudo com vistas à promoção de impactos positivos para a sociedade. A proposição encaminhada possui 71 artigos e traz uma série de alterações que contemplam assuntos diversos
relacionadas à Polícia Civil de Minas Gerais, tais como retirada do registro, licenciamento de veículo automotor e habilitação de condutor das atribuições da instituição, critérios de promoção e remoção de servidores, ajustes no provimento de cargos comissionados, transformação das carreiras de escrivão de polícia e investigador de polícia na carreira de inspetor de polícia, regulamentação das formas de cumprimento da jornada de trabalho, reestruturação dos órgãos. A proposta retira das atividades da Polícia Civil de Minas Gerais o registro e licenciamento de veículo automotor e habilitação de condutores, visando permitir à instituição focar seus recursos humanos e logísticos na sua atividade precípua à investigação criminal. Vale salientar que está em tramitação nessa casa a proposta de emenda à Constituição número 71 de 2021, por meio da qual se pretende consolidar tal retirada. Da mesma maneira, o projeto enviado promove várias modificações na estrutura organizacional visando ganhos em efetividade, a exemplo das seguintes: os órgãos da Polícia Civil de Minas Gerais passam a ser de direção superior, de assessoramento superior, de assessoramento de direção, são criados a Agência Central de Inteligência, o Instituto Geral de Polícia Científica, a Superintendência de Tecnologias e Sistemas, a Superintendência de Logística e Finanças, as Superintendências Regionais de Polícia Civil, a Superintendência de Polícia Civil da Capital, a Superintendência de Polícia Especializada e a Superintendência de Operações Especiais e Combate à Corrupção, todos esses compondo o Conselho Superior da instituição, que também teve a sua composição alterada. Tais modificações trazem novidades que buscam otimizar a gestão institucional com vistas a gerar reflexos positivos para a atividade investigativa. Outra alteração relevante diz respeito aos mecanismos para a remoção de ocupante de cargo dos quadros de pessoal, na medida em que traz maior objetividade, isonomia e transparência a esses atos. Nota-se a introdução de exigências de instrução do ato de remoção por meio de nota técnica de comissão específica com análise comparativa que verificará variáveis envolvendo as unidades de origem e destino, os servidores envolvidos, a conveniência administrativa, o impacto na distribuição proporcional e o aproveitamento técnico dos servidores. Percebe-se ainda a inclusão de processo seletivo como meio de remoção. Assim, considerável avanço nesse quesito. O projeto em tela mantém a carga horária de 40 horas semanais para os policiais e as policiais. Entretanto, estabelece vedação para o trabalho em expediente diário superior a 8 horas ou de plantão maior que 12 horas ininterruptas, salvo situação excepcional. Esses limites temporais são importantes porque, em associação com outros fatores, visam preservar a integridade física e mental desses servidores que atuam em atividade comprovadamente estressante. Ainda no caso da prestação de serviço em regime de plantão, havendo sob jornada, passa-se a contar com a possibilidade de indenização no valor proporcional ao vencimento do servidor e não somente com a compensação em dias de folga. Outro importante avanço diz respeito às modalidades de trabalho na Polícia Civil de Minas Gerais, uma vez que, entre outros aspectos, permite o cômputo das horas de sobreaviso como horas relacionadas ao cumprimento da jornada de trabalho. Por vezes, o policial fica acessível ao trabalho na condição conhecida por sobreaviso, permanência ou prontidão, e nem sempre é compensado por esse esforço extra, nem mesmo por meio de um banco de horas em que pese o impacto dessa disponibilidade nas outras esferas da vida do policial civil e da policial civil. No tocante às promoções, a novidade está relacionada ao surgimento do critério de desenvolvimento profissional, o qual permitirá ao policial ser promovido após o cumprimento de determinados requisitos, a exemplo de boa média de notas na avaliação de desempenho individual, aprovação em cursos ministrados pela Academia da Polícia Civil, entre outras exigências. Importante destacar que a aplicação de penalidade disciplinar ao servidor
acaba por prorrogar o prazo para a promoção, bem como o período aquisitivo para a progressão. De toda forma, por esse critério, o policial poderá chegar ao último nível da carreira com aproximadamente 18 anos de atividade policial, tempo bem inferior, em média, ao que se observa atualmente. Não mais haverá promoção por antiguidade, pelos critérios especial e aposentadoria, bem como também por merecimento no critério mérito profissional. Esse último, tão questionado pelos próprios policiais civis em face dos elementos subjetivos envolvidos na escolha dos promovidos. Essa nova sistemática das promoções concede objetividade e transparência ao processo. Vale ressaltar ainda que permanecem as promoções por ato de bravura, por invalidez e pós-mortem. O projeto em análise propõe a reestruturação do quadro de cargos e funções de confiança da Polícia Civil de Minas Gerais, tão importantes para a boa gestão institucional. Essa reestruturação visa garantir uma retribuição financeira justa aos ocupantes desses cargos, por vezes em posição hierárquica de comando ou em posição de assessoria estratégica aos órgãos institucionais, o que implica maiores responsabilidades. A reestruturação proposta visa tornar tais cargos e funções de confiança minimamente atrativos, eis que tem grande importância institucional. Consta ainda que haverá manutenção da equivalência de despesas entre os cargos existentes e os novos. Entretanto, a comissão competente fará essa análise de forma criteriosa no momento oportuno. Um ponto sensível da proposição diz respeito à transformação das carreiras de investigador de polícia, escrivão de polícia, na de inspetor de polícia. Percebe-se que as discussões em torno desse tópico têm sido amplas e intensas, de difícil consenso no interior da própria instituição, o que exige grande responsabilidade na conduta dessa questão, considerando-se em seus impactos no cotidiano do exercício da atividade policial civil. Contudo, sob a ótica do mérito, entende-se que a criação de nova carreira poderá impactar positivamente nos trabalhos da Polícia Civil, na medida em que permitirá a superação de impedimentos de ordem burocrática, assim como disputas informais entre investigadores e escrivães no curso das investigações. Espera-se que essa transformação resulte em maior coesão institucional e, por consequência, em ganhos para a investigação. De toda forma, é fundamental que se tenha ciência que a nova carreira caberá uma complexa gama de atribuições traduzidas em 25 competências, que vão desde o registro de ocorrências policiais e a lavratura de autos de prisão em flagrante, passando pela identificação antropológica de pessoas, a mediação de conflitos, a captação e a interceptação de dados, comunicações e informações, até a realização de inspeções e operações policiais. Disso decorre que parte expressiva do trabalho da Polícia Judiciária será efetivado pelos integrantes da nova carreira de inspetor de polícia, os quais serão peça fundamental no processo investigativo em Minas Gerais. Quanto às proposições anexadas, concordamos com a posição da Comissão de Constituição e Justiça, que apontou, conforme ressaltamos anteriormente, obstáculos que viabilizam o acolhimento de conteúdo dos projetos de lei complementar números 36 de 2020, temática de competência da União, e 51 de 2020, invasão da discricionariedade do Poder Executivo. Assim, essa comissão entende que, quanto ao mérito, é muito bem-vindo a proposição, uma vez que o texto em análise traz importantes modificações com vistas à modernização da Polícia Civil de Minas Gerais, aí incluídos aspectos relacionados à estrutura organizacional e ao quadro de servidores, com perspectiva de impactos positivos para a atividade investigativa e, por consequência, para o interesse público. De toda maneira, com vista a aperfeiçoar ainda mais a proposta, sobretudo considerando as diversas sugestões apresentadas por integrantes das entidades representativas das carreiras da Polícia Civil de Minas Gerais, inclusive em audiência pública realizada por essa comissão em 6 de 10 de 2021, tendo por finalidade justamente debater o projeto de lei complementar em análise,
apresentamos ao final o substitutivo número 2, que incorpora o conteúdo substitutivo apresentado pela comissão anterior e ainda, entre outras modificações, propõe possibilitar a denominação de diretor-geral ao titular do Instituto Geral de Polícia Científica, artigo 2º, substitutivo, estabelecer critérios para o exercício da direção do Hospital da Polícia Civil de Minas Gerais, artigo 18, substitutivo, acrescentar entre as modalidades de remoção de policial civil aquela para a preservação da unidade familiar, artigo 32, substitutivo, estabelecer que o regime de plantão também ocorra durante o período diurno, artigo 39, substitutivo, acrescentar as carreiras policiais civis e a de auxiliar de perícia oficial, artigo 44, substitutivo, reduzir o tempo de prorrogação referente ao período aquisitivo para a progressão, bem como em relação ao prazo para promoção por desenvolvimento profissional em caso de aplicação de penalidade disciplinar, artigo 51 e 53, substitutivo, acrescentar ao inciso 5º do parágrafo 4º do artigo 95 da Lei Complementar número 129 de 2013, a garantia da promoção automática e com efeitos retroativos no caso de absolvição do policial civil, artigo 53 do substitutivo. Além disso, acolhemos sugestões de emenda de autoria da deputada delegada Sheila e dos deputados Sargento Rodrigues, delegado Eli Grilo e Coronel Henrique, que muito contribuíram para o aperfeiçoamento do substitutivo número 2, das quais destacamos integração das carreiras administrativas ao quadro de pessoal da Polícia Civil de Minas Gerais, supressão de inciso que caracterizava o regime do trabalho policial civil como de disponibilidade permanente e de dedicação exclusiva à função policial civil com atuação em tempo integral, observadas exceções legais, ampliação para todas as carreiras policiais civis da exigência de que a remoção por conveniência da disciplina somente ocorra após a abertura de procedimento administrativo disciplinar em que se observe a ampla defesa, exigência de 3 anos de atividade jurídica ou estritamente policial para o ingresso na carreira de delegado de polícia. Por fim, promovemos novas adequações e acolhemos outras propostas de emenda apresentadas pela deputada delegada Sheila e pelo deputado Eli Grilo. Em face do exposto, é a minha conclusão, opinamos pela aprovação do projeto de lei complementar número 65 de 2021 no primeiro turno, na forma do substitutivo número 2 a seguir apresentado. Substitutivo número 2. Altera a Lei Complementar número 129, de 8 de novembro de 2013, que contém a Lei Orgânica da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, o regime jurídico dos integrantes das carreiras policiais civis e aumento quantitativo de cargos nas carreiras da Polícia Civil de Minas Gerais e da outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º, o parágrafo único do artigo 14 da Lei Complementar número 129, de 8 de novembro de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 14, parágrafo único, são atividades privativas da Polícia Civil de Minas Gerais, a Polícia Tecnocientífica, o processamento e o arquivo de identificação civil e criminal. Artigo 2º. O artigo 17 da Lei Complementar número 129, 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 17, são órgãos da Polícia Civil de Minas Gerais. Inciso 1º, de direção superior. A, chefia da Polícia Civil de Minas Gerais. B, chefia adjunta da Polícia Civil de Minas Gerais. C, Corregedoria Geral de Polícia Civil. Inciso 2, A, inciso 2, de assessoramento superior. A, Conselho Superior da Polícia Civil de Minas Gerais. B, Câmara Disciplinar. 3, órgãos de assessoramento. A, Gabinete da Chefia da Polícia Civil de Minas Gerais. Agência Central de Inteligência.
C, centro de planejamento e operações. D, assessoria jurídica. E, assessoria de relações institucionais. F, assessoria de planejamento institucional. G, assessoria de comunicação. H, controladoria setorial. I, inspetoria geral. J, secretaria geral. Inciso 4º, de direção. A, academia de polícia civil com 8 unidades a elas subordinadas. B, hospital da polícia civil com 7 unidades a eles subordinadas. C, instituto de identificação com 3 unidades a ele subordinadas. D, instituto geral de polícia científica. E, superintendência de tecnologia e sistemas com 4 unidades a elas subordinadas. F, superintendência de logística e finanças com 10 unidades a elas subordinadas. G, superintendências regionais de polícia civil. H, superintendência de polícia civil da capital. I, superintendência de polícia especializada. J, superintendência de operações especiais e combate à corrupção. Parágrafo 1º, integra a estrutura da Corregedoria Geral de Polícia Civil que se refere à linha C do inciso 1º do caput às seguintes unidades. Inciso 1º, Subcorregedoria Geral de Polícia Civil. 2º, assessoria técnica. 3º, coordenação administrativa. 4º, corregedorias auxiliares às quais se subordinam as subcorregedorias regionais de polícia civil. 5º, núcleo de orientação, prevenção e controle. 6º, comissões processantes. 7º, turma recursal. Parágrafo 2º, integram a estrutura do Instituto Geral de Polícia Científica, a que se refere à linha D do inciso 4º do caput, as seguintes unidades. Inciso 1º, direção adjunta de A, criminalística; B, medicina legal. Inciso 2, assessoria técnica. 3, direção administrativa a qual subordinam as seguintes unidades: A, assessoria de qualidade; B, assessoria de logística e finanças. Inciso 4º, departamentos regionais de polícia científica e seus respectivos institutos regionais de polícia científica. 5º, instituto de criminalística. 6º, instituto médico legal Dr. André Roquete. 7º, central de custódia da Polícia Civil de Minas Gerais e suas unidades regionais. Parágrafo 3º, integra a estrutura das superintendências regionais de polícia civil, a que se refere à linha G do inciso 4º do caput, as seguintes unidades: 1, delegacias regionais de polícia civil; 2, delegacias de polícia civil; 3, postos de atendimento da polícia civil. Parágrafo 4º, integra a estrutura da superintendência de polícia civil da capital, a que se refere à linha H do inciso 4º do caput, as seguintes unidades: 1, delegacias regionais de polícia civil; 2, delegacias de polícia civil; 3, postos de atendimento da polícia civil; 4, casa de custódia da polícia civil; 5º, delegacia de eventos de proteção ao turista. Parágrafo 5º, integra a estrutura da superintendência de polícia especializada, a que se refere à linha I do inciso 4º do caput, as seguintes unidades: 1, departamentos especializados; inciso 2, delegacias especializadas. Parágrafo 6º, integra a estrutura da superintendência de operações especiais e combate à corrupção, que se refere à linha J do inciso 4º do caput, as seguintes unidades: inciso 1º, departamento estadual de operações especiais; 2, coordenadoria aerotática da Polícia Civil de Minas Gerais; 3, coordenadoria de recursos especiais; 4, unidades especiais de Confins e Pampulha; delegacia de repressão às ações criminosas organizadas; delegacia antissequestro e delegacia de combate à corrupção. 5º, canil central. Parágrafo 7º, a estrutura complementar e as competências das unidades da Polícia Civil serão estabelecidas em decreto. Parágrafo 8º, as delegacias de Polícia Civil de âmbito territorial e de atuação especializada são dirigidas por delegados de polícia; as delegacias regionais de Polícia Civil por delegados de polícia de nível 3 ou nível especial; e a Agência Central de Inteligência, a Academia de Polícia Civil, o Instituto de Identificação, a superintendência dos departamentos de polícia por delegados de polícia de nível especial, todos em atividade. Parágrafo 9º, a direção por delegados de polícia de nível 3 ou nível especial, que se refere o parágrafo 8º,
fica condicionada à pré-qualificação do servidor na forma regulamentar. Parágrafo 10. Os parâmetros mínimos para criação, extinção e classificação de delegacia de polícia civil serão estabelecidos em decreto. Parágrafo 11. Os membros das comissões processantes da turma recursal a que se referem os incisos 6 e 7 do parágrafo 1º serão designados por ato do chefe da Polícia Civil de Minas Gerais. Parágrafo 12. O titular do Instituto Geral de Polícia Científica, em suas ausências ou em seus impedimentos eventuais, será substituído automaticamente e alternadamente pelos titulares da Direção Adjunta de Criminalística e da Direção Adjunta de Medicina Legal. Parágrafo 13. O titular do Instituto Geral de Polícia Científica será denominado diretor-geral, sendo que essa denominação não implica criação de cargo público. Artigo 3º, caput do artigo 18 da Lei Complementar número 129, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 18, a chefia da Polícia Civil de Minas Gerais, órgão de direção superior da Polícia Civil, será exercida pelo chefe da Polícia Civil. Artigo 4º, artigo 20 da Lei Complementar número 129, 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 20, o chefe da Polícia Civil de Minas Gerais será substituído em suas ausências ou em seus impedimentos eventuais automática e sucessivamente pelo chefe adjunto da Polícia Civil de Minas Gerais e pelo corregedor-geral da Polícia Civil. Artigo 5º, os incisos 3, 8 e 11 do artigo 22 da Lei Complementar número 129, 2013, passam a vigorar com a seguinte redação. Artigo 22, inciso 3º, propor ao governador do Estado o aumento do efetivo e prover, mediante delegação, os cargos dos quadros de pessoal da Polícia Civil de Minas Gerais. Inciso 8º, decidir sobre a situação funcional administrativa dos policiais civis, inclusive sob proposta de demissão, e editar atos de promoção nos termos dessa lei complementar. 11. Designar servidores para exercer a titularidade de órgãos e unidades da Polícia Civil de Minas Gerais nos termos dessa lei complementar. Artigo 6º, caput do artigo 24 da Lei Complementar número 129, 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 24. O Conselho Superior da Polícia Civil de Minas Gerais, órgão deliberativo de assessoramento superior da Polícia Civil de Minas Gerais, tem a função de auxiliar a chefia da Polícia Civil de Minas Gerais e possui a seguinte estrutura. Artigo 7º. Artigo 25 da Lei Complementar número 129, 2013, passa a se vigorar com a seguinte redação. Artigo 25. Compõe o Conselho Superior da Polícia Civil de Minas Gerais os titulares dos seguintes órgãos. Inciso 1º, chefia da Polícia Civil de Minas Gerais, que o presidirá. 2. Chefia adjunta da Polícia Civil de Minas Gerais. 3. Corregedoria Geral de Polícia Civil. 4. Agência Central de Inteligência. 5º, Inspetoria Geral. 6. Academia de Polícia Civil. 7. Instituto Geral de Polícia Científica. 8. Superintendência de Tecnologia e Sistema. 9. Superintendência de Logística e Finanças. 10. Superintendências Regionais de Polícia Civil. 11. Superintendência de Polícia Civil da Capital. 12. Superintendência de Polícia Especializada. 13. Superintendência de Operações Especiais e Combate à Corrupção. Artigo 8º, inciso 6 do artigo 26 da Lei Complementar número 129 de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 26, inciso 6, propor ao chefe da Polícia Civil de Minas Gerais a remoção de servidores por conveniência da disciplina por maioria simples após instauração de processo administrativo disciplinar. Artigo 9º, artigo 27 da Lei Complementar número 129, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 27, o presidente do Conselho Superior da Polícia Civil de Minas Gerais será substituído em suas ausências ou em seus impedimentos eventuais, automática e sucessivamente, pelo chefe adjunto da Polícia Civil de Minas Gerais e pelo corregedor-geral da Polícia Civil. Artigo 10, o artigo 29 da Lei Complementar número 129 de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 29, compõe o órgão especial do Conselho Superior da Polícia Civil de Minas Gerais.
Inciso 1º, chefe da Polícia Civil de Minas Gerais que o presidirá. 2, o chefe adjunto da Polícia Civil de Minas Gerais. 3, o corregedor-geral de Polícia Civil. 4, o diretor da Academia de Polícia Civil. 5, o superintendente de Polícia Civil da capital. 6, o superintendente de Polícia Especializada. 7, o superintendente de Operações Especiais e Combate à Corrupção. 8, os 3 superintendentes regionais de Polícia Civil mais antigos na função. Artigo 11. Fica acrescentado à Lei Complementar número 129/2013 o seguinte artigo 29A. Artigo 29A. Compete ao órgão especial do Conselho Superior de Polícia Civil de Minas Gerais, inciso 1º, julgar recurso contra a decisão que negar a instauração de inquérito policial. 2, julgar recurso contra ato de delegado de polícia titular de órgão de direção superior, de órgão de assessoramento e de órgão de direção que tenha avocado inquéritos policiais ou outros procedimentos formais. 3, deliberar sobre o previsto nos incisos 6 a 10 do artigo 26, quando relacionado com a carreira de delegado de polícia. Artigo 12, o caput, o inciso 2 do artigo 30 da Lei Complementar número 129/2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 30, a Câmara Disciplinar será presidida pelo chefe adjunto da Polícia Civil de Minas Gerais e composta na forma do decreto, competindo-lhe, inciso 2, propor ao chefe da Polícia Civil de Minas Gerais a remoção de servidores por conveniência de disciplina por maioria simples, após instauração de procedimentos disciplinares. Artigo 32A. O corregedor-geral de Polícia Civil será escolhido entre os integrantes em atividade do nível final da carreira de delegado de polícia que tenham, no mínimo, 20 anos de efetivo exercício da função policial civil e será nomeado pelo governador do estado para mandato de 2 anos, admitida a sua recondução por igual período. Parágrafo único, o corregedor-geral de Polícia Civil equipara-se a subsecretário de Estado, inclusive para fins de direitos e vantagens. Artigo 13, os incisos 1 e 3 do caput e o parágrafo 1º do artigo 33 da Lei Complementar número 129/2013 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 33, inciso 1º, praticar atos de correição, promover o controle de qualidade dos serviços e editar instruções sobre a execução das funções de competência da Polícia Civil de Minas Gerais, bem como zelar pela correta execução dessas funções. 3º, determinar a instauração de procedimentos disciplinares e sobre eles concluir e decidir, bem como instaurar inquérito policial, termos circunstanciados de ocorrência e outros procedimentos para apurar transgressões disciplinares e infrações penais imputadas a servidores da Polícia Civil de Minas Gerais. Parágrafo 1º, acolhida a proposta de que trata o inciso 10 do caput, enquanto durar o afastamento, o servidor da Polícia Civil de Minas Gerais poderá ser designado provisoriamente, mantida sua lotação, para exercer suas funções em unidade ou órgão diverso daquele que se encontra lotado, respeitando o limite territorial da superintendência de Polícia Civil em que estiver prestando serviço. Artigo 14, fica acrescentado a seção 4 do capítulo 2, do título 2 da Lei Complementar número 129/2013, a seguinte, artigo 34A. Artigo 34A, a composição do quadro de distribuição de pessoal e a remoção de servidor da Corregedoria Geral de Polícia Civil se condiciona à proposição do Corregedor Geral de Polícia Civil, facultado no primeiro caso, que a escolha ocorra mediante processo seletivo próprio para atividade correcional. Artigo 15. Os incisos 1 e 2 do caput do artigo 36 da Lei Complementar número 129/2013 passam a vigorar com a seguinte redação e fica acrescentado ao mesmo artigo os parágrafos 6º e 7º a seguir.
Artigo 36. Primeiro, realizar o recrutamento, a seleção, a formação técnico-profissional, o aperfeiçoamento e as atividades de administração e pagamento de pessoal da Polícia Civil de Minas Gerais. Dois, planejar e realizar curso de treinamento, aperfeiçoamento e especialização para servidores da Polícia Civil de Minas Gerais, podendo convocá-los para esse fim. Parágrafo 6º, Academia de Polícia Civil poderá estabelecer intercâmbio e formalizar parcerias com órgãos e instituições públicas e privadas para a realização de atividades de capacitação, recrutamento e seleção de pessoal. Parágrafo 7º. O tempo do curso de formação técnico-profissional na Academia de Polícia Civil dos candidatos aprovados no concurso público para ingresso em cargos de carreiras policiais civis será considerado como tempo de exercício de atividade de natureza estritamente policial, com efeitos, inclusive, para aquisição de adicionais por tempo de serviço e aposentadoria. Artigo 16º. O título da seção 3, do capítulo 3, do título 2 da Lei Complementar número 129, de 2013, passa a ser do Hospital da Polícia Civil. Artigo 17, o caput do artigo 37 da Lei Complementar número 129, de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação e fica acrescentado ao mesmo artigo os parágrafos 2º e 3º a seguir, passando seu parágrafo único a vigorar como parágrafo 1º. Artigo 37. O Hospital da Polícia Civil tem por finalidade prestar assistência de natureza médica, hospitalar, ambulatorial, odontológica, psicológica, psicossocial para os servidores da Polícia Civil de Minas Gerais e seus dependentes, realizar perícias médicas e fazer cumprir as determinações do regulamento do Plano de Assistência à Saúde da Polícia Civil de Minas Gerais. Parágrafo 1º, assistência que trata o CAPT se estende aos ex-integrantes da Guarda Civil e do Corpo de Fiscais do Trânsito e a seus dependentes na forma do regulamento. Parágrafo 2º, a direção do Hospital da Polícia Civil será exercida por servidor efetivo da Polícia Civil de Minas Gerais que tenha comprovada experiência em gestão hospitalar ou especialização em administração e saúde e que preferencialmente seja graduado em medicina. Parágrafo 3º, o hospital manterá programas contínuos de fomento às atividades físicas, combate ao sedentarismo, promoção da ergonomia no ambiente de trabalho, prevenção de suicídio, sem prejuízo de outras medidas voltadas à promoção da saúde do servidor. Artigo 18, título da seção 4, do capítulo 3º, do título 2, da Lei Complementar número 129, de 2013, passa a ser do Instituto de Identificação da Polícia Civil de Minas Gerais. Artigo 19, o artigo 38 da Lei Complementar número 129, de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 38, o Instituto de Identificação da Polícia Civil de Minas Gerais tem por finalidade dirigir e executar os trabalhos técnicos relacionados à coleta, à análise, à classificação e às pesquisas datiloscópicas no campo da identificação civil e criminal no Estado, competindo-lhe. Inciso 1º, processar e emitir a carteira de identidade civil, inclusive em formato digital. Inciso 2º, oferecer suporte à investigação criminal por meio da identificação datiloscópica de pessoas. 3º, expedir orientações normativas acerca das atividades de análise, classificação, pesquisa e confronto datiloscópico. 4º, definir a identidade de pessoas por meio da datiloscopia, sem prejuízo da atuação da perícia criminal. 5º, certificar a identidade civil perante órgãos públicos e privados. 6º, controlar, manter sob sua guarda e gerir os arquivos onomásticos, os de impressões digitopapilares e os de registros criminais, os de mandados de prisão e alvarás de soltura, bem como os de vida pregressa dos indiciados e a estatística judiciária criminal. Artigo 20, o título da seção 5, do capítulo 3º, do título 2º da Lei Complementar número 129, de 2013, passa a ser da Superintendência de Tecnologia e Sistemas. Artigo 21, artigo 39 da Lei Complementar número 129, de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação.
Artigo 39. A Superintendência de Tecnologia e Sistemas tem por finalidade desenvolver, coordenar, gerenciar, orientar e supervisionar as atividades relacionadas à tecnologia da informação, à informática e à comunicação, competindo-lhe. Inciso 1º, promover o aperfeiçoamento, a expansão e a modernização dos equipamentos, os serviços, do serviço e dos sistemas de tecnologia da informática e a comunicação. Promover o aperfeiçoamento, expansão e modernização dos equipamentos, serviços, sistema de tecnologia da informação da Polícia Civil de Minas Gerais. 2º, elaborar e fiscalizar a política de segurança e acesso à informação no âmbito da Polícia Civil. 3º, realizar a administração de segurança dos sistemas em uso nos órgãos e nas unidades da Polícia Civil de Minas Gerais. 4º, gerenciar os bancos de dados e sistemas de responsabilidade da Polícia Civil de Minas Gerais. Artigo 22, o título da seção 6 do capítulo 3º do título 2º da Lei Complementar número 129/2013 passa a ser do Instituto Geral de Polícia Científica. Artigo 23, o artigo 41 da Lei Complementar número 129/2013 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 41, o Instituto Geral de Polícia Científica, órgão de caráter permanente, é unidade administrativa técnica de pesquisa que tem por finalidade coordenar e articular ações para a realização de exames periciais, criminais e médico-legais, custódia de vestígios, bem como promover estudos e pesquisas inerentes à produção de provas objetivas para subsidiar as atividades de investigação criminal, o exercício da polícia judiciária e o processo judicial criminal, competindo-lhe, 1º, gerir, planejar, organizar, coordenar, orientar, administrar o funcionamento, dirigir, supervisionar, controlar e avaliar a gestão e a execução do serviço de perícia oficial de natureza criminal no Estado. 2º, estabelecer técnicas e métodos relativos à perícia criminal e à medicina legal para maior eficiência, eficácia e efetividade dos exames periciais. 3º, promover a articulação entre o Instituto de Criminalística e o Instituto Médico Legal Dr. André Roquete e entre os demais órgãos da perícia oficial no âmbito nacional e internacional. 4º, remover perito criminal e perito médico legista por permuta nos limites territoriais da Superintendência Regional de Polícia Científica e apresentar proposta ao chefe da Polícia Civil de Minas Gerais nos demais casos de remoção, controlando a distribuição de integrantes das referidas carreiras em unidades da Polícia Civil de Minas Gerais. 5º, auxiliar os órgãos e as unidades da Polícia Civil de Minas Gerais quanto à medicina legal e à perícia criminal. 6º, assegurar a autonomia técnica, científica e funcional no exercício da atividade pericial. 7º, manter intercâmbio com órgãos e instituições relacionadas com áreas técnico-científicas. 8º, divulgar estudos e trabalhos científicos relativos à perícia oficial de natureza criminal. 9º, gerenciar a elaboração e propor ao chefe da Polícia Civil de Minas Gerais a celebração de convênios com órgãos e instituições visando a captação de fontes de financiamento para o aprimoramento e desenvolvimento de atividades empenhadas no âmbito das unidades vinculadas ao Instituto Geral de Polícia Científica. 10º, planejar, estabelecer e priorizar as necessidades logísticas de pessoal para a realização das atividades de perícia criminal e de medicina legal e subsidiar as atividades de suprimento de recursos desempenhadas pela Superintendência de Logística e Finanças. 11º, acompanhar e avaliar as atividades desenvolvidas por peritos criminais e por peritos médicos legistas e demais servidores lotados em suas unidades e fiscalizar o cumprimento do regime do trabalho policial civil e do regime disciplinar a que estão sujeitos no que for pertinente. 12º, expedir normas técnicas de efeitos internos para a organização de seus serviços. 13º, guardar e manter o controle de bens apreendidos ou arrecadados que se vincule ao procedimento investigativos, padronizando procedimentos de custódia.
14º, propor ao chefe da Polícia Civil de Minas Gerais a designação de perito criminal ou perito médico legista para realização de diligências por até 30 dias em unidade diversa da de sua lotação na esfera de sua competência. 15º, interagir com órgãos públicos federais, estaduais e municipais dos diversos poderes e com a sociedade civil nos assuntos relacionados à perícia oficial de natureza criminal. Parágrafo 1º, o Instituto Geral de Polícia Científica será dirigido alternadamente por perito criminal e por perito médico legista que esteve em atividade e no último nível da carreira, exigidos no mínimo 15 anos de efetivo exercício. Parágrafo 2º, os peritos criminais, os peritos médico legistas lotados nos institutos regionais de polícia científica estão subordinados administrativamente ao Instituto Geral de Polícia Científica e aos seus respectivos departamentos regionais de polícia científica, aos quais cabe. Inciso 1º, suporte consistente no provimento dos recursos logísticos com apoio da Superintendência de Logística e Finanças. 2º, avaliação de desempenho pertinente ao exercício das atribuições funcionais. 3º, acompanhamento das atividades envolvidas por peritos criminais, peritos médicos, legistas e demais servidores lotados em suas unidades. 4º, a fiscalização de cumprimento do regime de trabalho a que estão sujeitos os peritos criminais, os peritos médicos legistas e os demais servidores lotados em suas unidades. Parágrafo 3º, a perícia oficial criminal exercida por perito criminal e perito médico legista com formação superior específica detalhada em regulamento. Parágrafo 4º, o Instituto Criminalista tem por finalidade dirigir, gerir, planejar, orientar, coordenar, avaliar, controlar, fiscalizar e executar as atividades de perícia criminal e assessorar o titular do Instituto Geral de Polícia Científica em assuntos pertinentes à criminalística. Parágrafo 5º. O Instituto Médico Legal tem por finalidade dirigir, gerir, planejar, orientar, coordenar, avaliar, controlar, fiscalizar e executar as atividades pertinentes às áreas da medicina legal e da odontologia legal e assessorar o titular do Instituto Geral de Polícia Científica nos assuntos correspondentes. Parágrafo 6º, a direção do Instituto Médico Legal, Dr. André Roquete, e do Instituto de Criminalística será exercida respectivamente por perito médico legista e por perito criminal que esteja em efetivo exercício e no último nível da carreira por proposta do titular do Instituto Geral de Polícia Científica ao chefe da Polícia Civil de Minas Gerais. Parágrafo 7º, a chefia dos departamentos regionais de Polícia Científica e dos institutos regionais de Polícia Científica será exercida alternadamente por perito criminal e por perito médico legista por proposta do titular do Instituto Geral de Polícia Científica ao chefe da Polícia Civil de Minas Gerais. Parágrafo 8º, o Instituto Geral de Polícia Científica poderá, mediante contrapartida financeira destinada à sua ação orçamentária, desde que haja disponibilidade de recursos humanos e materiais, sem prejuízo para as atividades, realizar perícias por meio de convênios firmados pela Polícia Civil de Minas Gerais com instituições públicas federais, estaduais ou municipais. Artigo 24, artigo 42 da Lei Complementar número 129 de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 42, ao Instituto Geral de Polícia Científica será destinada parcela do orçamento total da Polícia Civil de Minas Gerais, compatível e adequada para custear e investir na perícia oficial de natureza criminal e na cadeia de custódia, nos termos da Lei Federal número 13.964, de 24 de dezembro de 2019, sem prejuízo de eventuais recursos oriundos de outras fontes. Parágrafo 1º, sobre a parcela que se refere o caput, incidirão apenas os cortes derivados de contingenciamento de verbas observada a proporcionalidade com as demais rubricas orçamentárias. Parágrafo 2º, o Instituto Geral de Polícia Científica participará, quanto aos temas de sua competência, na elaboração da proposta orçamentária da Polícia Civil de Minas Gerais e auxiliará na execução do orçamento que lhe for destinado. Artigo 25, artigo 43 da Lei Complementar número 129 de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 43, no exercício da atividade de perícia oficial criminal, é assegurada autonomia técnica, científica e funcional ao perito criminal e ao perito médico legista,
cabendo-lhes a realização de perícias oficiais de natureza criminal. Artigo 26, o título da seção 7, do capítulo 3º, do título 2 da Lei Complementar número 129 de 2013, passa a ser da Superintendência de Logística e Finanças. Artigo 27, artigo 44 da Lei Complementar número 129 de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 44, a Superintendência de Logística e Finanças tem por finalidade garantir a eficácia e eficiência do gerenciamento administrativo da Polícia Civil de Minas Gerais em consonância com as diretrizes estratégicas desse órgão e observadas as competências específicas da Coordenadoria Especial da Cidade Administrativa e do Centro de Serviços Compartilhados, compete-lhe, se os primeiros, auxiliar na elaboração do planejamento e da proposta orçamentária da Polícia Civil de Minas Gerais, acompanhar a sua execução e a viabilizar a prestação de contas correspondentes. Se o segundo, admitir, organizar, orientar e supervisionar a prestação de serviços terceirizados de apoio administrativo para os órgãos e as unidades da Polícia Civil de Minas Gerais nas atividades de conservação, limpeza, segurança e vigilância patrimonial, transportes, copeiragem, reprografia, abastecimento de energia e água e manutenção de instalações e suas dependências. Inciso 3º, guardar e manter o controle de bens apreendidos ou arrecadados que não se vincule a inquérito policial ou termo circunstanciado de ocorrência e realizar os respectivos leilões, inclusive de bens inservíveis para a Polícia Civil de Minas Gerais nas hipóteses legais, com a contabilização e a destinação dos recursos para a manutenção da Polícia Civil de Minas Gerais. Quarto, planejar, coordenar, orientar e executar as atividades de gestão de compras públicas, de gestão logística e patrimonial e de viagens a serviço e concessão de diárias ao servidor. Quinto, coordenar, orientar e executar as atividades de administração financeira e contabilidade da Polícia Civil. Sexto, manter a gestão de arquivos de documentos e atuar na preservação da memória institucional da Polícia Civil. Sétimo, promover atualização, manutenção e abastecimento da frota de veículos da Polícia Civil. Oitavo, gerenciar a elaboração e a celebração dos termos de doação, convênio, contrato e instrumento congênere. Nono, auxiliar na captação e no monitoramento de convênios federais, emendas estaduais e outras fontes de financiamento, em conjunto com a assessoria de planejamento institucional da Polícia Civil de Minas Gerais. Artigo 28. Fica acrescentado ao capítulo 3º do inciso 2 da Lei Complementar número 129 2013, a seguinte seção 8ª, composta pelo artigo 44A a seguir. Seção 8, da Superintendência de Polícia Civil da Capital, da Superintendência de Polícia Especializada, da Superintendência de Operações Especiais de Combate à Corrupção e das Superintendências Regionais de Polícia Civil. Artigo 44A, a Superintendência de Polícia Civil da Capital, a Superintendência de Polícia Especializada, a Superintendência de Operações Especiais de Combate à Corrupção e as Superintendências Regionais de Polícia Civil têm por finalidade planejar, coordenar e supervisionar a execução de investigação criminal e das funções de polícia judiciária e desconcentrar as demais atividades da Polícia Civil de Minas Gerais no seu âmbito de atuação, competindo-lhes: 1. Orientar, acompanhar, supervisionar e avaliar servidores e unidades e assegurar a uniformidade de procedimentos. 2. Incumbir policial civil da realização de diligências por período de até 30 dias em unidade diversa de sua lotação. 3º, propor à chefia da Polícia Civil ampliação de competência circunscricional de policial civil, se por período superior a 30 dias. 4º, decidir sobre conflito de atribuições em matéria de investigação criminal e exercício da Polícia Judiciária na área de sua atuação. 5º, controlar a distribuição de servidores em unidades da Polícia Civil de Minas Gerais sob sua subordinação. 6º, gerir a alocação de recursos materiais no âmbito circunscricional das unidades sob sua subordinação. 7º,
interagir em sua circunscrição com órgãos públicos federais, estaduais e municipais dos diversos poderes com a sociedade civil. Oitavo, monitorar índices de criminalidade no âmbito de sua atuação e adotar medidas para a melhoria dos indicadores correspondentes. Nono, realizar aquisições, executar despesas e firmar contratos, convênios e acordos de cooperação técnica nos termos de resolução do chefe da Polícia Civil. Décimo, planejar as necessidades logísticas de pessoal para a realização das atividades de polícia judiciária e de investigação criminal e subsidiar o suprimento de recursos pela Superintendência de Logística e Finanças. Parágrafo único, a casa de custódia cabe receber, recolher e custodiar o policial civil da ativa, o exonerado a pedido ou aposentado, mesmo aquele que tenha sido demitido do cargo, tenha cassada a aposentadoria em virtude de condenação, submetido a procedimento de natureza judicial ou contingenciamento de ordem legal. Artigo 29. Os parágrafos 3º do artigo 47 da Lei Complementar número 129, 2013, passa a vigorar com a seguinte redação: artigo 47, parágrafo 3º. É vedado reter ou descontar vencimentos ou proventos de policial civil em decorrência de procedimentos disciplinares enquanto houver a possibilidade de recurso administrativo da decisão. Artigo 30, os incisos 1 a 4 do artigo 49 da Lei Complementar número 129, 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 49, inciso 1º, ajuda de custo em caso de remoção ex officio que importe em alteração do domicílio no valor de 1 mês de remuneração do servidor. 4º, gratificação por encargo de curso ou concurso de competência da Academia de Polícia Civil nos termos de decreto. Artigo 31, os artigos 50 e 52 da Lei Complementar número 129, 2013, passam a vigorar com a seguinte redação. Artigo 50, ao policial civil da ativa será assegurado pelo Estado a título de indenização para aquisição de vestimenta necessária ao desempenho de suas funções, o valor correspondente a 40% do vencimento básico do nível 1 da carreira de inspetor de polícia, a ser pago em 4 parcelas anuais nos meses de fevereiro, maio, agosto e novembro. Artigo 52. A remoção do ocupante de cargo dos quadros de pessoal da Polícia Civil, caracterizada pela mudança de unidade de trabalho na estrutura organizacional da instituição, ocorrerá: primeiro, por processo seletivo; segundo, por permuta; terceiro, ex officio; quarto, para acompanhar cônjuge ou companheiro que seja servidor público estadual e que tenha sido removido ex officio; quinto, por motivo de saúde do policial civil ou de filho, cônjuge, companheiro, pais ou irmãos com comprovada dependência financeira superveniente à designação ou última remoção e atestada necessidade clínica e psicossocial da medida pelo Hospital da Polícia Civil, considerados a disponibilidade de tratamento adequado na localidade e a possibilidade de deslocamento; sexto, por conveniência da disciplina, respeitado o limite territorial da Superintendência de Polícia Civil em que estiver prestando serviços; sétimo, para preservação da unidade familiar; oitavo, a pedido; parágrafo único, a remoção a que se refere o caput será instruída com nota técnica elaborada por comissão permanente de remoções, com análise comparativa que abrangerá, no que couber, as seguintes variáveis. Inciso 1º, quanto às unidades de origem e destino: A, o quadro de pessoal previsto em lei ou efetivamente ocupado; B, as estatísticas de demanda e de produtividade. Inciso 2º, quanto aos servidores: A, o currículo profissional e a capacitação para desempenho das atividades na unidade de destino, facultada a realização de entrevista; B, o histórico de produtividade, os afastamentos, os antecedentes correcionais; C, o prognóstico de permanência na carreira. Inciso 3º,
Quanto à conveniência administrativa, a análise do impacto da remoção no equilíbrio na distribuição proporcional e no aproveitamento técnico dos servidores disponíveis, entre outros fatores reputados relevantes para a fundamentação do ato. Artigo 32, ficam acrescentados à Lei Complementar número 129, 2013, os seguintes artigos 52A, 52B, 52C e 52D. Artigo 52A, o processo seletivo a que se refere o inciso 1º do caput do artigo 52 será aberto pelo chefe da Polícia Civil de Minas Gerais mediante edital que estabeleça os seguintes parâmetros. Inciso 1º, a justificativa para o provimento da vaga específica. 2º, os requisitos para inscrição dos servidores. 3º, os critérios da decisão para a seleção do servidor a ser removido. Artigo 52B, a remoção por permuta que se refere ao inciso 2º do caput do artigo 52, observará os seguintes requisitos. Inciso 1º, anuência formal das chefias imediatas. 2º, o prognóstico de permanência na carreira dos servidores não inferior a 3 anos. Artigo 52C, a remoção ex officio a que se refere no inciso 3º do caput do artigo 52 poderá ocorrer, inciso 1º, para viabilizar o provimento de cargos em comissão dos órgãos de direção superior de assessoramento ou de direção da Polícia Civil de Minas Gerais. Inciso 2º, quando se frustrar o processo seletivo a que se refere o artigo 52A. 3º, para atender especial interesse público mediante ato fundamentado do chefe da Polícia Civil de Minas Gerais, publicado no Diário Oficial Eletrônico Minas Gerais. Parágrafo 1º, para fins do disposto no inciso 2º do caput, considera frustrado o processo seletivo quando, inciso 1º, não se inscreverem concorrentes. Inciso 2º, todos os concorrentes inscritos forem desclassificados. Parágrafo 2º, na remoção ex officio, fundamentado no inciso 2º do caput, deverá ser demonstrada a prevalência técnica do servidor removido em comparação com os concorrentes desclassificados com base no parâmetro que se refere ao inciso 3º do artigo 52A. Parágrafo 3º, a remoção ex officio fundamentada no inciso 3º do caput deverá ser precedida de procedimento administrativo instruído com a nota técnica da Comissão Permanente de Remoções e implicará a publicação no Diário Oficial Eletrônico de Minas Gerais da decisão com as razões do ato do chefe da Polícia Civil de Minas Gerais. Artigo 52D, a remoção para preservação da unidade familiar que se refere ao inciso 7º do caput do artigo 52 observará os seguintes requisitos. 1º, aprovação no estágio probatório. Inciso 2, disponibilidade de vaga na unidade de destino. 3º, comprovação do casamento civil ou da união estável nos termos da lei. 4º, apresentação de documentação que comprove o município de residência do núcleo familiar do policial civil. 5º, formalização do pedido de remoção. Artigo 33. O artigo 53 da Lei Complementar número 129, 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 53. São requisitos para remoção de policial civil por conveniência da disciplina. Inciso 1º, abertura de procedimento administrativo disciplinar no qual se observará ampla defesa e seu processamento pela Corregedoria Geral de Polícia Civil. 2º, motivação do ato. 3º, aprovação da proposta de remoção por maioria simples dos membros do órgão especial do Conselho Superior da Polícia Civil de Minas Gerais, no caso de delegado de polícia. Artigo 34, artigo 54 da Lei Complementar número 129, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 54, é assegurado ao policial civil, quando comprovar não ter sido o autor da transgressão disciplinar, o direito de revisão do ato de remoção, com a consequente percepção da ajuda de custo correspondente nos termos dessa lei complementar, caso requeira formalmente a lotação na unidade de origem. Artigo 35,
o artigo 55 da Lei Complementar número 129/2013 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 55. O titular do órgão de direção ou do órgão de direção superior a que estiver subordinado o servidor removido poderá conceder o prazo de até 15 dias úteis para que o servidor se apresente à unidade de destino, período que será computado como efetivo exercício, desde que justificados a necessidade de mudança de residência e a impossibilidade de fazê-la sem uso do benefício previsto nesse artigo. Artigo 36, o artigo 56 da Lei Complementar número 129/2013 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 56. A remoção de policial civil durante o gozo de férias regulamentares, férias-prêmio ou licença para tratamento de saúde somente produzirá efeitos após o término do afastamento. Artigo 37. O artigo 58 da Lei Complementar número 129/2013 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 58. A carga horária semanal de trabalho dos policiais civis é de 40 horas, vedado o cumprimento de expediente diário superior a 8 horas ou de plantão superior a 12 horas ininterruptas, salvo em caráter excepcional para a conclusão de determinada atividade policial civil. Parágrafo 1º. O chefe da Polícia Civil de Minas Gerais, por regulamento, mediante prévia aprovação do Conselho Superior da Polícia Civil de Minas Gerais, disporá sobre, inciso 1º, a duração mínima e máxima do turno em cada modalidade de jornada de trabalho, inciso 2º, o percentual máximo de cumprimento de jornada de trabalho na modalidade de sobreaviso, 3º, o cumprimento de jornada na modalidade de teletrabalho obedecidas às regras estabelecidas para o Poder Executivo, 4º, o modelo de formulários de controle de frequência, 5º, o prazo para compensação de saldos positivos ou negativos da carga horária de trabalho a que está sujeito o servidor, parágrafo 2º, a elaboração dos planos de horário de trabalho e a opção entre as diferentes modalidades de cumprimento de jornada pelos titulares das unidades da Polícia Civil será fundamentada com base nos correspondentes históricos e estatísticas de demanda e produtividade. Artigo 38. Ficam acrescentados ao capítulo 4º do inciso do título 3º da Lei Complementar número 129/2013 os seguintes artigos 58A, 58B e 58C. Artigo 58A. Os ocupantes de cargos das carreiras policiais civis sujeitam-se ao regime de trabalho policial civil que se caracteriza, inciso 1º, pela prestação de serviço em condições adversas de segurança, pelo cumprimento de jornadas normais e excepcionais em expedientes sobre aviso e plantões e por convocações a qualquer hora e dia, inclusive durante o repouso semanal e férias, independentemente de escala de trabalho, garantidas, em caso de se exceder a carga horária prevista em lei, as compensações devidas, inciso 2º, pelo dever de imediata atuação sempre que presenciar a prática de infração penal, independentemente da carga horária semanal de trabalho, do repouso semanal e das férias, respeitadas as normas técnicas de segurança. Inciso 3º, pela realização de diligências policiais em qualquer região do Estado ou fora dele. Parágrafo 1º. Na hipótese que trata o inciso 2º caput, diante da impossibilidade de atuação decorrente de condições adversas por exposição a risco desproporcional à incolumidade do policial civil ou de terceiros, o ocupante de cargo de carreira policial civil deverá acionar apoio para o atendimento do evento. Parágrafo 2º. O período em trânsito para a realização de diligências policiais em localidade diversa da lotação do policial civil, em qualquer região do Estado ou fora dele, considera-se como tempo efetivamente trabalhado. Artigo 58B. A prestação de serviço em regime de plantão ocorrerá no período noturno, diurno, nos finais de semana, nos feriados e em dias de ponto facultativo observados. Inciso 1º. O efetivo exercício das funções do cargo ocupado pelo policial civil em atividade de competência da Polícia Civil de Minas Gerais. 2º, o prévio aviso a respeito da escala de plantão que deve ser cumprida pelo policial civil. 3º, o descanso imediato e subsequente pelo período mínimo de 12 horas,
Quarto, cumprimento da carga horária semanal de trabalho. Quinto, a compensação em dias de folga ou a compensação por indenização de sobrejornada no valor proporcional ao vencimento do servidor por ato da chefia da Polícia Civil de Minas Gerais nos termos de regulamento. Parágrafo único, a compensação por indenização de sobrejornada que se refere ao inciso 5º, caput, está condicionada à implementação de controle eletrônico de ponto e à disponibilidade financeira orçamentária do Poder Executivo. Artigo 58C, será computado como cumprimento de jornada o tempo em que o servidor estiver de sobreaviso, prontidão ou permanência fora do seu local de trabalho durante o seu período de descanso, aguardando acionamento observados. Primeiro, inciso primeiro, aplicação do fator para conversão de tempo sobre aviso em horas de trabalho na forma de regulamento. Inciso segundo, autorização de sua chefia imediata. Terceiro, o registro nos instrumentos e no sistema de controle de frequência. Parágrafo primeiro, em caso de deslocamento para unidades da Polícia Civil ou para cumprimento de diligência externa, a jornada do servidor passa a ser computada como plantão durante o tempo correspondente à efetiva prestação de serviço. Parágrafo segundo, durante o período de sobreaviso, o servidor deverá permanecer acessível aos meios de comunicação determinados por sua chefia imediata e em condições de pronto deslocamento para unidade de trabalho ou outro local, conforme a necessidade do serviço. Parágrafo terceiro, para fins do disposto no caput, consideram-se equivalentes as expressões sobre aviso, prontidão e permanência. Artigo 39, ficam acrescentados ao artigo 62 da Lei Complementar número 129, de 2013, os seguintes parágrafos 4 e 5º. Artigo 62, parágrafo 4º. O policial civil aposentado por invalidez será submetido à reavaliação por junta médica oficial quando houver indício de recuperação de sua capacidade laborativa sob pena de suspensão do provento. Parágrafo 5º. Verificada a recuperação da capacidade laborativa que se refere ao parágrafo 4º, o policial civil reassumirá suas funções ou será submetido a ajuste funcional a critério da diretoria de perícias médicas do Hospital da Polícia Civil. Artigo 40. O parágrafo 1º do artigo 68 da Lei Complementar número 129 de 2013 passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 68, parágrafo 1º, o afastamento a que se refere o inciso 1º do caput não será concedido ao policial civil em estágio probatório ou que esteja submetido a procedimento administrativo disciplinar. Artigo 41, inciso 3º, do caput do artigo 70 da Lei Complementar número 129 de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 70, 3º, exercer cargo ou atividade definidos na forma de decreto. Artigo 42, ficam acrescentados ao artigo 72 da Lei Complementar número 129 de 2013, o seguinte parágrafo 3º, artigo 72, parágrafo 3º, os requisitos para a instrução do requerimento de aposentadoria dos servidores da Polícia Civil de Minas Gerais será estabelecido por meio de resolução do chefe da Polícia Civil. Artigo 43, no artigo 76 da Lei Complementar número 129 de 2013, passa a vigorar com a seguinte redação, artigo 76, as carreiras policiais civis são as seguintes. Inciso 1º, delegado de polícia. Inciso 2º, inspetor de polícia. Inciso 3º, perito médico legista. Inciso 5º, auxiliar de perícia oficial. Parágrafo único, integro ainda o quadro de pessoal da Polícia Civil as carreiras administrativas instituídas na forma de lei específica. Artigo 44, inciso 5º do parágrafo 1º e parágrafo 3º do artigo 79 da Lei Complementar número 129 de 2013, passo a vigorar com a seguinte redação e fica acrescentadas ao parágrafo 1º, incisos 14 e 15 a seguir. Artigo 79, parágrafo 1º, exercer as funções pertinentes à identificação civil e criminal. Quarto, inciso 4º. Acessar de forma irrestrita no desempenho das atividades de polícia judiciária os bancos de dados do Departamento de Trânsito de Minas Gerais ou órgão
com informações sobre veículos e condutores em tempo real, independentemente de solicitações a terceiros. 15. Planejar, coordenar, prestar assessoramento técnico e executar sempre que necessário atividades nas áreas de logística, saúde, assistência psicossocial, contabilidade, tecnologia, estatística, biblioteconomia, comunicação, educação, apoio jurídico, engenharia, arquitetura e outras, conforme o perfil profissional, sem prejuízo das atribuições específicas. Parágrafo terceiro. A coleta de vestígios em locais de crime compete com primazia ao perito criminal, assegurada a máxima preservação por parte daqueles que primeiro chegarem ao local. O qual, depois de liberado, sujeita-se à análise dos inspetores de polícia para obtenção de outros elementos que possam subsidiar a investigação criminal. Artigo 45, o parágrafo 6º do artigo 81 e o artigo 83 da Lei Complementar número 129, 2013, passam a vigorar com a seguinte redação. Artigo 81, parágrafo 6º. Não há subordinação hierárquica entre o inspetor de polícia, o perito criminal e o perito médico legista. Artigo 83, o ingresso nas carreiras a que se refere o artigo 76 depende de aprovação em concurso público de provas ou provas e títulos e dar-se-á no primeiro grau do nível inicial de carreira. Parágrafo 1º, caberá privativamente à Academia de Polícia Civil a realização, inciso 1º, na forma do edital do concurso público a que se refere o CAPT, admitida a terceirização no todo ou em parte, sob a supervisão da Academia da Polícia Civil. Segundo, nas condições estabelecidas em regulamento do curso de formação técnico profissional. Parágrafo 2º, o servidor aprovado nas etapas que refere o caput do artigo 84, será, depois da nomeação e posse, matriculado automaticamente no curso de formação técnico profissional com duração mínima de 720 horas presenciais, fazendo jus à percepção do valor correspondente à remuneração atribuída ao primeiro grau do nível inicial de carreira. Diante do pedido de membros da comissão que necessitam de mais tempo para analisar o meu parecer, o parecista, portanto, desse projeto de lei, ele passa à conclusão do parecer e, portanto, essa lei complementar, artigo 70, entra em vigor na data de sua publicação relativamente aos dispostos no artigo 49, 53 90, e 90 dias após a data de sua publicação relativamente aos demais artigos. É este meu parecer, senhor presidente. Em discussão, parecer. Senhor presidente, tendo em vista a complexidade da matéria e tecnicamente, né, nós só tomamos conhecimento do parecer com a leitura, eu peço vista da matéria para apreciar a discussão melhor. É regimental. Vistas concedida à luz deputada delegada Sheila. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Sobre a mesa, requerimento do deputado Rafael Martins, requerimento 1106, em turno 1 de autoria deste deputado. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a prova, permaneçam com 50, aprovado. Passa a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento da discussão e votação de proposições da comissão. Passo a presidência dos trabalhos à deputada Sheila para votação de requerimento de minha autoria. Não, esse aqui é coletivo. Todos os deputados. Sargento, passo a presença ao sargento Rodrigues para a leitura do requerimento.
Primeiro requerimento, deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência, termos regimentais, seja realizada audiência pública para discutir as condições de trabalho dos servidores da Polícia Penal do Estado de Minas Gerais, considerando os recursos humanos e logísticos disponíveis, notadamente em razão do falecimento do policial penal Atos Soares Fonseca, na data de 17 de maio de 2022, quando, em cumprimento de ordem superior do diretor-geral da unidade de Salinas, senhor Edmilson Silva, os policiais penais Atos Soares Fonseca, Eduardo Antônio Cordeiro da Silva e Vanessa Farias Dantas sofreram um acidente automobilístico quando se deslocavam em escolta do preso Jonathan Ferreira Celes, com a viatura do sistema prisional Fiat Doblo, placas QMV 2282, na rodovia 251, próximo ao distrito de Barrocão, na cidade de Gramogol. Segundo consta, chovia no local no momento do acidente e os pneus da viatura estavam com gastos evidentes, pneu careca, sem condições de serem utilizados para o transporte de preso e também dos seus tripulantes. Para tanto, requer a convocação do diretor-geral do presídio de Salinas, senhor Edmilson Silva, e do diretor da 11ª RISP, senhor Antônio Costa, e sejam convidados o secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública e também da secretária de Planejamento e Gestão, diante da gravidade dos fatos. Segundo requerimento, seja encaminhado ao Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais pedir providência para elevação do pelotão do Corpo de Bombeiros Militar de Ituiutaba ao nível de companhia, uma vez que apenas a cidade de Ituiutaba possui quase 110 mil habitantes, sem considerar as demais cidades atendidas pelo referido pelotão. E ainda, a vasta área de abrangência geográfica de competência dessa unidade, a exemplo da cidade de Prata, que está a 110 quilômetros de distância. Essa transformação não necessariamente repercutirá em custos imediatos, uma vez que a estrutura física do atual pelotão já possui condições para sua elevação à companhia. O requerimento seja encaminhado à Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, pedido de providência para que haja o aumento do efetivo policial civil, em especial de delegados de polícia, para a Delegacia Regional de Polícia Civil de Ituiutaba, considerando a redução de 9 para 3 delegados de polícia, o que tem acarretado no acúmulo de inquéritos policiais e dificuldade para o enfrentamento da criminalidade, trazendo prejuízo à população de Ituiutaba e das cidades que compõem a circunscrição da Delegacia Regional. Esses são os requerimentos, senhora presidente. Requerimento em votação nominal, sargento. Como vota o deputado Bruno Engler? Voto sim, senhora presidente. Como vota o deputado sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Como vota o deputado João Leite? Voto sim. Como vota o deputado sargento Rodrigues? Sim, presidente. Meu voto é sim, requerimentos aprovados. E eu? Doutor Eligrilo, como você voto? Você perguntou o sargento Rodrigues duas vezes e não me perguntou. Como voto, deputado? Voto sim, senhor presidente. Requerimentos aprovados. Devolvo a presidência ao deputado sargento Rodrigues. Sobre a mesa, requerimento da deputada delegada Sheira, seja encaminhado ao governador do estado e ao comandante-geral da Polícia Militar, pedido por informações sobre a convocação dos candidatos excedendo o concurso público para admissão ao curso de formação de oficiais, CFO edital, DRH-CRS, e aos cursos de formação de soldado do quadro de praças da PMG, edital DRH-CRS-06-2021. E dos soldados do quadro de praças especialistas da Polícia Militar, CFSD-QPE, edital DRH-CRS, número 07-2021. Tais como, quantos excedentes foram chamados até o presente momento? Qual a previsão de convocação até dezembro, considerando o prazo de validade do certame? E se existe previsão do novo concurso de admissão nessas áreas, tendo em vista rumores de previsão de lançamento de edital no final deste ano com mais de 200 vagas? Segundo requerimento também da deputada delegada Sheira, seja encaminhada à Governadoria do Estado, pedido de providência para assegurar a convocação dos excedentes aprovado ao cargo de investigador da Polícia Civil, tendo em vista a necessidade de reposição do déficit de policiais civis na instituição e a quantidade muito baixa de vagas disponibilizadas para este cargo tão importante para a garantia do trabalho exercido pela Polícia Judiciária. Em votação, os requerimentos. Senhores deputados e a deputada que aprova, permaneça como se encontra aprovado. Sobre a mesa, o requerimento assinado pelos deputados sargento Rodrigues, João Leite, Bruno Engler, delegada Sheira e Eli Grilo. Os deputados que subscrevem requerem de Vossa Excelência nos termos regimentais. Seja realizada audiência pública para debater a transformação das carreiras de investigador de polícia e escrivão de polícia na de inspetor de polícia, conforme proposta do projeto de lei complementar 65/2021, considerando os impactos dessa transformação para a Polícia Civil e para a segurança pública do Estado.
Em votação, o requerimento. Senhores deputados e deputada, que aprova, permaneça com 50, aprovado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavatura da ata e convoca a próxima reunião para apreciação das matérias PLC 64 e 65. Na próxima... próximo dia 20, às 10 horas da manhã. Determina a lavatura da ata e encerra os trabalhos.